Sou Reni Batista, moro na cidade de Patinga. Sou uma das fundadoras do Grupo de União e Consciência Negra de Patinga. Foi criado na década de 80. Participo hoje, atualmente, do BAC Mulher, que é um grupo feminista, um movimento feminista de mulheres de muita resistência, também aqui na cidade de Patinga. E eu também tenho um orgulho muito grande de dizer que eu sou a coordenadora do Núcleo Atitude da Rede Educafro Minas. A Educafro, ela é uma rede nacional de pré-vestibulares comunitários para negros e negras, os filhos da classe trabalhadora, que tem desejo de ocupar o seu verdadeiro espaço nas universidades federais do nosso país, que são as melhores do mundo, com certeza. Eu tenho muitos anos que eu desenvolvo este trabalho e na Educafro nós temos o prazer de dizer que nós temos vários alunos nossos nas universidades federais e que também retornam, eles vão para a Universidade Federal, fazem a sua formação e a gratidão, a satisfação, a consciência política de cidadania é tão grande que esses meninos, essas meninas retornam para a nossa cidade e uma das primeiras atitudes que eles têm é buscar a gente na Educafro para saber como que eles podem ajudar. Então hoje nós temos professores nossos hoje que foram nossos alunos. A Educafro, ela em Patinga, ela tem 12 anos, mas no Brasil ela tem muito mais de 20. Nosso coordenador nacional é o Frei Davi. Aqui em Minas Gerais nós temos a sede em Belo Horizonte. E aqui em Patinga nós temos diversos professores que doam o seu trabalho para... que é doação mesmo. E nós existimos pela autogestão e pela determinação de saber que é a educação. Senão ela não vai transformar sozinha. Com certeza, sem educação, não teria transformação nenhuma. Paulo Freire já nos dizia isso. E aqui na cidade de Ipatinga, por mais que seja uma cidade de indústria, nós temos uma influência muito grande da cultura africana, da cultura afro-brasileira. Né? E às vezes a gente se pergunta onde é que está, né? De que maneira que ela se manifesta na cidade. Nós temos os nossos grupos de resistência de capoeira, que talvez... a maioria das pessoas tem uma visibilidade maior da capoeira, porque eles vão para as praças. Hoje é muito normal as academias terem aulas de capoeira. Mas nós temos um grupo que às vezes não tem tanta visibilidade, mas que é a raiz da nossa história e que é a influência mais aguerrida e com maior resistência da cultura negra, da cultura africana e de toda a herança que o Brasil já recebeu. São os nossos congadeiros. Talvez nós conhecemos muito pouco, mas os congadeiros, nós em Ipatinga, nós temos o congado do Ipaneminha. A vivência dos congadeiros é uma vivência de dizer que o povo negro que foi retirado da África, ele não era um povo escravo, eles foram escravizados. A maioria deles eram reis e rainhas. E a festa do congado, ela relembra isso. Relembra que na África nós tínhamos reis, tínhamos rainhas, uma organização política e social muito impressionante. Hoje, quem conhece a região do Ipaneminha, não se tem um estudo muito apropriado, mas a estrutura do local, você percebe ali uma organização social e política muito ao estilo das comunidades quilombolas espalhadas pelo Brasil todo. Então, a nossa resistência, ela é muito forte nesse sentido. E as mulheres trazem... O BAC Mulher, que é um grupo maravilhoso de mulheres percussionistas, elas trazem exatamente essa história de resistência. Resistência pelo fato de muitas mulheres não poderem estar à frente desenvolvendo a condução de um maracatu, que é a proposta do BAC Mulher, né, e dos maracatus no Brasil todo, de levar a percussão, e que as mulheres não podiam reger. E aí o BAC Mulher, ele vem com a história da Mestre Joana, que vem trazendo essa resistência pra gente, e chega a Minas Gerais, chega a Ipatinga com essa pegada.
Por isso, nós temos este grupo que é de percussão. E nessa percussão tem uma ala, que é da qual eu faço parte, que é a ala dos ABs. São instrumentos totalmente dentro da cultura africana. O AB, ele é um instrumento percussivo, mais feminino, né? Ele tem este nome exatamente porque ele tem toda a origem da mulher, toda a origem do feminino e do sagrado feminino também.